gente, pessoal do canal, essa aqui é minha prima, Magda, e ela tá passando os dias aqui em casa e a gente tá aproveitando pra botar ela na cozinha e fazer um papazinho, uma comida bem gostosa. É um quibe de forno que não vai carne. É um quibe com queijo. Então a gente vai ver o que a gente tem aqui e a gente vai fazer. Cortados os ingredientes, né? Qual a próxima etapa? Escorrer o trigo? Cortados os ingredientes, a gente vai escorrer o trigo. Já vai deixar tudo pronto para você fazer a mistura. Espreme bem e vai colocando numa outra vasilha, ó, como ele fica. Espreme com a mão, simplesmente. Espreme com a mão. Bom, Ok. e vamos lá. Agora vai fazer o quê? Agora nós vamos refogar o trigo com todos os temperos no fogão, numa panela, no fogão. Tem ordem? Eu geralmente ponho a cebola, o azeite, depois eu coloco todos os temperos, os E que a por gente último é já. o trigo. E por último é o trigo. Então, você estava falando que quando você fazia direto no forno, demora muito mais. Demora muito mais. Então, se você vai refogando ele, ele já cozinha. Tá. Então, no forno fica só a questão de derreter o queijo, dar uma dourada, fica bem legal e é rápido. É uma Legal. comida que sai rápido. Vamos lá. Pote de sal ali, você vai colocar sal se você achar que precisa? Então, como a gente vai fazer com queijos e tal, eu sempre dou uma experimentada antes. Se precisar, eu coloco um pouquinho de sal, mas Às vezes não. não precisa. Quero ver quanto tempo você vai deixar aí fogando isso. Ah, é pouquinho. Ah, é? E aí, você coloca direto na assadeira e vai pro forno? Sim, depois eu unto a assadeira com um pouquinho de azeite. Mais azeite. Aí eu vou montar ele. Ah, porque vai com queijo, né? Você falou que é fácil essa receita, né? É super facinho, o que demora mais é picar. Dica, eu tenho mix em casa, então eu vou colocando os ingredientes no mix e ele pica rapidinho. Pronto? Ok, agora vamos para a segunda parte. Montar. Tiver ruim, eu vou gostar. Nem já acabou. Tô morrendo de fome. Agora, a pessoa pode botar mussarela aí se ela quiser. Não, pô, Pode, né? depende do que você quer. É.
queijinho dá um toque especial. Azeite pra caramba, requeijão pra caramba. Uma comida super light. Sim. Né? É. Eu acho. É só comer pouco que fica light. Forno a 180 graus, tempo indeterminado. Pronto! Moça, quando é que a senhora sabe que tá pronto? Eu olho. Olha, e o nariz não funciona? Não sabe? Funciona o nariz, ele tem que estar douradinho, o queijo tem que estar derretido. Uhum. Então depende do forno. Tá certo. Né? 20 minutos, meia hora, aqui eu não sei. Como aqui vai dar meia hora. Tá? Ok. Então a gente vê como Muito obrigado por enquanto. Namastê, até mais ver. Até! Cara boa? Uau. Carinha boa! Carinha, isso que é bom. Ó! Vamos ver se ficou bom. Vamos ver se deu certo. Claro que deu certo. Demorou. Mesmo que tenha dado errado, deu, deu certo. Certo. Quem que vai experimentar? Eu quero. Tá melhor, azeite. Não tá? Tá melhor porque foi feito aqui na roça. Tá melhor que vocês fazem parte disso. Tá melhor a gente é família. A gente é família, a gente se ama, a gente se gosta. Desde sempre. Desde sempre. E é muito bom. Eu acho que essa história da cozinha, né, da culinária, ela aproxima, ela une, ela traz a coisa do prazer, ela traz a coisa do estar junto, do compartilhar, do alimentar. É uma bênção. Eu acho que tudo isso é uma grande bênção, é uma grande celebração. Com essa natureza aqui... Então isso merece uma música. As meninas podem tocar para nós? Podem, uau, claro! Vai ser um grande finale. Você vai dar na boca? Gente, agora é a prova de fogo! Ai, tchan, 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 tchan. Eu não queria, mas não, é por eu tô com isso fome. Agora, eu vou gostar de qualquer jeito. Eu vou gostar de qualquer jeito. Pensei que você ia dar na minha boca. Tá quente, tá quente. Assopra, amor. Ó, quem gosta de sal, tá faltando sal. Pra mim, ah, quem eu achei gosta maravilhoso. De sal, não, mas sal. A gente não gosta de sal. Não, tá maravilhoso, achei um ponto. Magda, tá perfeito. Cabia o Roquefort aqui. Cabia, né? Cabia. Gorgonzola. Gorgonzola. Então, porque a gente botou tanto... A gente não. Ela botou tanto ingrediente que eu achei que já tava bom. Mas ainda cabe, porque não tem nada que predomina, tá suave. Assim, depois eu conto pra vocês, daqui uma hora, como que se pesou ou não pesou na barriga. Obrigado. Super leve, gente. Lindo. Tá leve, gente. Obrigado. Valeu. Vamos comer? Beija-go, pra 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 beija-go, p
Gratidão, Pri! Gratidão, gratidão, gratidão. Gratidão, Chico. Gratidão, outra Dri. Dri. É nóis. É nóis. E quando não é nóis? É voz. Quando não é nóis, é voz.